Boa noite, pessoal. Eu sou o Vigilante Antônio, falo de Santa Catarina. Venho através do vídeo agradecer nosso colega Ulisses Costas pelo combo, o melhor vigilante do mundo, onde você tem acesso a apostilas, quatro videoaulas e também a certificado. Já estou com meu certificado em mão, já pude mandar para a empresa e também agregar no meu currículo. Super indico os profissionais que ainda não possuíram o combo a ter em mãos. Obrigado, Ulisses Costas. Tudo de bom.